Matando o desumilde. Cala a boca, ora. Matando o filhinho da mamãe. Opa, é racista! É racista ainda! Pera aí, mano. Clipa aí, ó. Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mano, é o seguinte, cara. Eu tô aqui pra fazer uma denúncia, cara. Esse vídeo aqui eu tô upando pra fazer uma denúncia, pra mandar pra Amazon aí. Tava eu e o Lampião da RP lá, que é o streamer, a gente tava jogando lá, cara. A gente matou uns caras ali. E o cara foi simplesmente racista, cara. Eu consegui clipar só uma parte do que ele falou, mas ele falou um monte de coisa. O cara chamou o Lampião de puta. Orogutango, cara, falou um monte de coisa, foi racista ali, tá ligado? E, mano, seguinte, quem puder aí jogar no servidor Adiriri aí, cara, puder reportar esse cara, esse tal de Kilo aí, mano, não foi a primeira vez que eu já vi que ele foi racista com o pessoal no servidor, e puder reportar aí no servidor, mano, agradeço muito, eu tô deixando esse vídeo upado aqui também, cara, porque é o seguinte, mano, estamos em 2021, cara, não importa o jogo, não importa a comunidade, cara, racismo não pode ser aceito, cara, não tem essa, todo mundo é igual, cara, beleza? Não importa se você é verde, azul, amarelo, cara, não importa o que você for, cara, racismo não existe, cara, na moral, cara, não pode existir racismo em 2021, cara. Então, mano, quem puder reportar, eu agradeço muito, cara, tá ligado? Agradeço muito mesmo, cara. E, mano, é aquilo, mano, que se você é amigo desse cara aí, se você conhece esse cara, mano, exclui ele da Steam, cara. Você se afasta desse cara, mano, é igual o outro cara que tá na print, é o GRT ali, que é amigo dele, falou que não tá nem aí que ele é racista. Então, cara, tipo, pra quê, mano, tá ligado? Pra quê, velho? Se você é dono dessa guilda aí que tá aparecendo aí, cara, tira esse cara da sua guilda, cara. Você não precisa de um cara racista na sua guilda, não, mano. É isso, mano. É, mano, é aquilo, velho. Tamo em beta, assim, no beta, a gente conseguir já cortar esse tipo de cara do jogo, mano, já seria ótimo, mano. A comunidade tem que ser unida, cara. Não podemos ter uma comunidade tóxica igual tem muitos outros jogos aí, cara. Beleza? Muito obrigado aí pra quem puder reportar. É nóis.